Thank you.
já boa, então. Vamos. Toma um copo de água de bem gelado. Olha o litro para encher. Ó, eu vou pedir esse mil, ué. Como é que é? Você apertar o dedo de gelo na geladeira, ela descongela tudinho? Descongela, mas demorou 2 dias. Bater a torneira assim, tá, que nem eu falo, tirar tudinho as coisas. Aí com 30 minutos tá liberado. Ui, você não tem que comprar a ração. Aí tem umas notinhas que tá entrando.
É, carro visto que não dá de mão. O carro tá indo, não parece. Thank you.
lavar sozinha, é meio dia, pra tá trabalhando, pra ter que comer. Eu lavo sozinha, você faz. Eu faço bonito, porque eu não tenho que comprar mais. Eu não posso. Comprar mais o quê? Esse muro aqui? Esse tijolo aqui, eu não sei acabar essa massa aqui. Thank you.
Deixa eu pensar esse mundo todo. Aí nas férias, você vai de férias.